can stop me. I'm all the way up. É a terceira partida do primeiro dia aí. E ó, o Manel morrendo. Ó, aqui vamos. Duas Point, uma Coronha 2 e um Stock 2 sobrando. Alguém quer algo? Joga Coronha 2. Se tiver cartucho 1 sobrando também serve. Eu tenho mira 2. Bora field rápido, rapaziada. Field, eu quero a mira. Tá tudo aí, ó. Que faca. Japa? PM não tem nada. Pinta. Ih, aqui, ó. Bipod, alguém, tropa? Tô eu Mac, quero. Tô Mac. Tô de Coronha 2 e Bipod. Capa 2? Tô full 1, viado. Onde é que tá esse... E aí, pai, dá chocolatinho. Onde é que tá esse capa 2 aí, gente? Na casa verde que eu acabei de passar. Isso aqui. Achei. Eu vou pegar um doce desse. Vou brindar o colete pro 3, hein. Você pode brindar. Eu acho. M4 aqui, ó. Tá tudo. Não lutear, hein. Tá luteado o filtro, não. Ninguém tá perto de tá luteando o filtro, mano. Tá ótimo pra nós isso aí. Cartucho 3 sobrando. Boca 3 sobrando. Quero também. Vocês estão com quantos tirão? Pô, ninguém tá de mochila 3 tiro, não? Tiro. Eu tô de mochila 3. Quer trocar o filtro não, Bac? Hã? Ah, você tá de paloma. Porra, tu não botou a paloma, mano. Eu tô de Max sim, velho. Tá de dano demais. Sacanagem. Colete 2 aqui, Bak. Já tô. Já upou, já lá. Eu tô com munição pra caralho, ó. Capa 2. 288, vamos lá. Tá bem aqui, bora. Tem squad Lumber. Se pá. Talvez. Será que vai ter nego na guarita já, Alto? Deu tempo? Mano, não sei, velho. Pegar o blindado aqui do meio? É. Dá a cara aí, Pac, vê se os caras vão atirar aí. Tem blindado aqui, vem, Pac, teu. Chegando. Cuidado o morro, Pac, cuidado o morro, vai brotar um squad aí. Alto, pega a visão da guarita aí, vê se tem gente na guarita. Tô avançando, tô avançando. Se tiver nem a rush. Tem blindado não, tem blindado não. Ué? Vi capa. Tô subindo já, vamos ficar aqui na guarita mesmo, suave. Vamos que essa aqui é a nossa, rapaziada. Essa aqui é a nossa. Boiazinho Mac. Já tá luteado aí, não tá, Alto? Tá. Segura aí. Tá marcado aqui? Boa. Mate safe, garotão. Torcei pra fechar pra nós. Se não fechar pra nós, fecha a linha. Uhum. Provavelmente vai fechar aqui pra campsite, mano. Também tô achando. Se fechar, vai te atrasar. Se fechar lá, fecha aqui, pô. Se fechar lá, é mais fácil a gente marcar aqui, mano. E segurar, deixar pra ir por último. É o que nós fez. Pistola de cura aqui. Foi nós no meio, velho. Visão. Pega a pistola de cura aí. Pô. Mano, visão mesmo aqui, velho. É ficar os quatro dentro da guarita, mano. Não vale lance. Dá um bait. Não vale o cara vai vir na toda subindo. Vem, Johnny, vem, Johnny. Vem, Johnny, vem, Johnny. Vem, sobe o guarito. Os cara vai vir na toda. Essa aqui é pra dar boiar, hein, rapaziada. Essa aqui é pra ganhar, mano. Tá geral com gel, pelo menos? Tô com 4. Tá com 4? Joga. Caralho, joga, Johnny. Pera aí. Tá com quanto, Zac? Vai jogar. Quero um. Eu tô com um só também, filho. Soltei 2. Peguei 1. Mano, eu nunca vou ter gelo, cara. Tem umas achas de achar gelo em campeonato. Ah, quando eu acho, ninguém tem, filho. Fala pra ele, é, BSF, ó. Tô com 9 gelo, essa aqui é o teu Mac. É. Eu não tenho gelo, dropa gelo, eu não tenho gelo, dropa gelo. Ai, caralho. Vamos, rapaziada, vamos focar que isso aqui é boiazona. Tá gravando a partida? Tô, essa aqui eu tô gravando. Bala. A outra eu fiquei com medo de gravar, porque na primeira deu um travadão louco. Ó, meu boneco ficou paradão mirando, tá ligado? Eu não conseguia atirar, não conseguia fazer nada, viado. Aquele time ali que pediu drop provavelmente é o da God, mano. Que eles mataram o squad já. É God ou Slayer? Não, acho que não. Ah, tô falando pra tu. É os únicos que pode ser, pô. É os únicos que pode ser, pô. Os únicos que matou. Ó o drone aí ajudando. Destrói, X9. Eu preciso deixar.
Cadê a boca 3, Fak? Que tinha? Tem ainda? Joguei. Eu peguei lá no computador. Pô, não vai brotar ninguém na nossa reta. Tô doido pra dar tiro. Só tu? Mano, foda aquele tela, viado. Os caras vêm babando em nós, mano. Deixa eu vir. Boa sorte. Ó, tem cara casa rosa. Tô ligado. Essa aqui nós vai pegar safe rapidão. Vai fechar, nós vai pegar safe. Mas vai fechar em nós de novo, tenho certeza. Se só no barulho lá, não pula da guarita, hein, mano. Não pula da guarita. Não dá mole. E se nego for ruxar, fica agachado, mas senão vai tomar tiro do morro. Deixei MP na mão. Eu tô de escar, tô doido pra dar tiro de escar. Alguém tomar tiro, eu caí, já levanta e taca aí, já dá pistolada, velho. Não tem pistola. Eu tenho, relaxa. Eu taco fogueira com qualquer coisa, relaxa. É, vai vir cara ruxando de baixo, tem que ficar olhando aí. Eu taco fogueira, eu taco fogueira. Tô olhando aqui no 105, 120. Ai, congelou de novo, mano. Caralho, velho. Meu PC tá um lixo, parceiro. Caralho, olha o barulho do silêncio. Gostosinho. Quer que eu coloque o ventilador pra melhorar? Tá maluco? Nunca vi essa cal tão limpa, filho. Tá maluco. Dá pra jogar com o gente falando na cabeça não, velho. E ninguém morreu, viado. É. Brabão, filho. Duvido que não tenha os caras tretando igual louco. Ó, os caras de carro ali. Vou atirar não ainda. Eles vão me babando. Agacha, Fak. Vai pegar a trailer. Ó, o outro aí de baixo. Esse aí é rádio. Cadê? Aqui. Aí, caí. Capa 99. Tem capa também. Já foi. Ó, o outro carro. Lutia rápido, Alto. Traz gel se tiver. Voltei pra guarita. Mano, nem lutia, só pega gelo. Gelo e acessório bom. Segura aqui mesmo, né? Depois nós desce, filho. Não tem gel. Munição, tem? SMG, alguém dropa um peito aí. Nossa, fico, tem muita munição aqui, cara. Fico agoniado de ficar só com 120. Munição que tem de monte. Depois eu passo aí e pego então, relaxa. Ficou linha de safe aqui também. Vai querer continuar aqui em cima? Vem, continua aqui em cima. A gente vai descer pro esquerda depois, tá ligado, né? Obrigado. 32. Os caras chegando no ponto de carro, filho. Eu falo, ontem no meu torneio lá, eu tava... Porra, tava ficando maluco. Os caras de carro passeando alto, os caras não rajavam o carro, velho. Os caras diziam carrinho até o final da partida, mano. Eita, o celular caiu, virou. Eita, porra. Alto tá de graça. Daqui a pouco brota os caras vindo de Fields aí. Provavelmente eles vão pelo NE, tá ligado? Pra não passar na nossa render. Mas quando chegar aqui na frente vai passar, mano. Já fica atento aqui pra um combar, filho. Johnny, atenção no morro. E atenção. Porra, tá geral lá pra baixo, mano. Não é possível. Uhum. É bom que todo mundo morre, filho. Ó, vai começar todo mundo a morrer. 31 vivas e tá fechando. Vai terminar, vai ter 20. Provavelmente. Pô, não veio nenhum, ninguém encosta nossa, mano. A gente caiu bem, velho, nessa partida. Ó, o cara te vindo aqui, ó. 120, matei. Ai, meu capa. Ai! Ai, vou ficar agora. Ai, meu capa. Fica agora aí, Tepato, vou ficar daqui, ó. Vou ficar daqui de baixo, mano. Aqui, não ó, alto, alto. Oi. Que posição é essa, cara? Cuidado no morro, isso, mano. Cuidado no morro. Não quero ninguém caindo de bobeira, mano. Daqui eu tenho o cover daqui, ó. Cair vai desmoronar, hein. Evita o máximo pra não cair. Cuidado pra não tomar tiro do morro. Isso é foda. A guarita tá safe ainda não, né? Quer ver? Tá não, vai no bar. Não. Tá não. Aproximei o mapa. Quem escutou tá safe, fizasse. Tô na vontade de pegar munição ali. Tinha kit, ó. Johnny, eu acho melhor você olhar direito, tem bastante. Tinha kit lá? Eu tô com 8. Eu tô com 3, mano. Vou pegar 2. Calma aí. Joguei 2. Cara ali, 210. Estou no gelo. Tem cap 1. Voltei. Dá um tiro no gel.
Deu B. Nice. 195. Cai não, cai não. Ai. Tô tomando capa. Não caí. Tô tomando tiro pra caralho. O cara tá de grosso. Porra, a menina vai me ligar, velho. Tô de sacanagem. Mata ela. Tomaram costa. Tô vendo. Tô vendo morro aqui na direita. Bugou, bugou. Pô, tirei 24. Bora. Tem gente já. Bora pegar. Obrigado. Tô indo. Bora, Faki. Amassar, Faki. Amassar. Tem granada? Não. Não tem. Chega amassando tudo. Derrubei um. Muito miado. Radial, radial, radial. Primeiro gel. Tem mais cara aqui embaixo aí? Embaixo, tem cara aqui embaixo. Primeiro gel aqui. É o Tatashi aqui embaixo. Pô, deixa ele um gel, cara. Olha o cara aqui no C50. Tem cara aqui embaixo ainda, cara. Cara aqui, ó, avançando aqui, ó. Deitei um. Tem capa nesse. Russa, Johnny, Russa, Johnny. Embaixo, embaixo. Tamo junto, família. Se inscreve no canal, deixa o like, é nóis.